الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir, hoje, inshallah, vamos tomar três versículos. A partir do versículo 103, 104 até 105. Portanto, são estes três versículos que vamos tomar hoje no nosso programa de tafsir. O versículo 103 começa desta forma: Bismillahirrahmanirrahim. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Este versículo 103, estimados irmãos, tem um historial, tem sua causa de revelação, e na verdade aqui nós podemos ver que o Corão al-Karim, na altura da sua revelação, não só tratava das questões ligadas ao Tawhid, ao comportamento excelente, como também o Corão al-Karim mostra-nos aqui o caminho de que uma das missões do Islã é olhar para aquilo que é, para aquilo que são as tradições que são construídas ao longo do tempo. Aquilo que for benéfico, o Corão encoraja, e aquilo que for nocivo, prejudicial, combate. Portanto, o Islã reconhece que cada povo tem a sua tradição, tem a sua cultura, tem os seus hábitos e costumes. Portanto, o Islã não se incomoda em conviver com essa tradição. Incomoda-se, sim, em conviver com uma tradição errada, uma tradição nociva, uma tradição que compromete a religiosidade de uma pessoa, compromete a aqida, compromete o seu comportamento como muçulmano. Portanto, este tipo de tradição não alinhada às orientações do Islã, o crente não pode vacilar nem pensar duas vezes. Tem que deixar de lado e adotar o caminho do Islã. Torna-se ainda mais perigoso quando essa tradição, ela é ligada a Allah. Quando as pessoas alegam que fazem o que fazem, porque assim receberam dos seus pais, e seus pais receberam das orientações de Allah. Portanto, aqui torna-se mais grave. E este versículo 103 vem nos mostrar alguns traços da tradição e cultura dos árabes naquela altura, as superstições e os mitos que construíam à volta da sua religiosidade. Então Allah começa dizendo: "Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham." A palavra bahira, sa'iba, wasila, ham são tipos de animais. O que acontecia, segundo Imam Ibn Kathir e muitos outros alimos do tafsir, nos elucidam, eles dizem que os habitantes da era da ignorância, da era de Jahiliya, eles tinham este hábito. Quando a camela, vejamos, quando uma camela nascesse, por exemplo, 5 filhos, porque o camelo reproduz-se uma vez por ano. Então, este ano deu filho, deu cria. Próximo ano deu cria. O ano a seguir deu cria. Portanto, 5 crias consecutivas, em que a última cria era macho. Portanto, vem dando fêmeas, mas a última cria é macho. Quando isso acontecesse, o que é que eles faziam? Pegavam no próprio camelo ou na cria do camelo e cortavam a sua orelha e chamavam isso de bahira. Portanto, bahira é este tipo de camela que tem crias 5 vezes e a última cria é um macho.
cortam a orelha e chamam de Bahira, automaticamente ela é dedicada aos ídolos. É uma tradição. Hoje talvez nós podemos não compreender a razão de tudo isto, mas tradição é tradição. Da mesma forma que nós não estamos a perceber a lógica disto, com certeza eles também, se estivessem agora, não iriam entender nada das nossas tradições. Não iriam perceber. Por que é que uma pessoa para casar tem que lobolar, por exemplo, cá no sul? E outras tradições também para outras paragens deste país. Por que é que as pessoas têm o hábito, periodicamente, têm que, aos domingos, têm que ir ao cemitério? Por quê? E nós temos depois aquela cultura, sempre quando vamos para o cemitério, porque as crianças até já habituaram isso. Logo vem a correr com água, sabem que vai se comprar água. Então, por que nós sempre temos que deitar água? Qual é a relação que existe entre o mayit e aquela água? São coisas que nós praticamos, mas nunca questionamos por quê. Mas as pessoas fazem. Então, eles faziam isso. Portanto, este camelo que era cortado a orelha, então, a partir dali, tornava-se haram. Não se tocava nesse camelo. Portanto, não se montava, nem se degolava, não se fazia nada, deixava-se assim mesmo. E há outra coisa que eles faziam também. Se alguém regressasse com segurança, estava de viagem, voltou, seguro, tranquilo, ou estava doente, melhorou, teve cura, então ele fazia uma promessa, que se eu voltar com segurança, ou se eu melhorar desta minha doença, então este meu camelo torna-se saiba. Por isso disse, ma ja'alallahu min bahiratin wala saibatin. Isto é um camelo deixado livremente pastar onde quiser e andar por onde quiser. Ninguém toca nesse camelo, muito menos roubar. Então, dedica-se também aos ídolos. Quer dizer, é um camelo dedicado aos ídolos. Portanto, é um camelo dos deuses. Então, chamavam isso de saiba. Portanto, também tornava-se igual ao Bahira. Não se podia comer, não se podia tocar, não se podia fazer nada. E depois, tinham uma outra tradição. Por exemplo, se uma cabra tivesse uma cria, então, se fosse fêmea, então, eles diziam, esta fêmea é nossa. Mas se fosse macho, diziam, isto é para os nossos deuses, é para os nossos ídolos. Isto é, uma cabra, estando de prenha, eles já esperavam. Se desse uma cria fêmea, diziam, então, nós podemos comer, é para nós. Mas se desse uma cria macho, diziam, não, isto é para os deuses. Dedicavam aos deuses. Agora, acontecia que esta mesma cabra podia dar duas crias em simultâneo, um macho e uma fêmea. Então, o que é que diziam? Eles diziam assim que, então, esta cria deu primeiramente macho, depois fêmea, ou fêmea, depois macho, então o primeiro uniu-se ao irmão. Há uma ligação. Então, a isso dava o nome de wasila, wasalat akhaha. Esta fêmea uniu-se ao seu irmão. Portanto, chamavam isso de wasila. Também era dedicada aos deuses, aos ídolos. Não se comia, não se fazia nada. Quer dizer, perdia-se muita carne. Agora, tinham também uma outra tradição. Se uma cabra tivesse 10 crias com o mesmo macho, vejam, uma cabra teve 10 crias com o mesmo macho, então eles diziam assim, protegeu o seu dorso. Chamavam isso de ham, isto é, proteção. Também dedicava-se aos deuses.
Vão ver, estimados irmãos, esta tradição. Talvez alguns nunca ouviram falar disto, mas os árabes tinham essas tradições. O mais grave é que eles diziam que isto receberam de seus pais uma herança divina. Allah os ordenou para fazerem isso. Nós também temos nossas tradições, que quando alguém está doente, em vez de ir ao hospital, corre para o avô que já faleceu, o cemitério, para ir pedir ajuda. Outros adoram jin. Enfim, há tradições. E estas tradições também evoluem em função da evolução das pessoas. Evoluem. Hoje temos tradições que toda a gente aceita como algo chique. Por exemplo, o horóscopo. O horóscopo vem da feitiçaria. Se em algum momento algumas pessoas tentaram banir, hoje, como vem nas revistas chiques, as revistas da Socialite, as pessoas também aceitam o horóscopo. Então perguntam qual é o seu signo. Acham isso normal, até vangloriam-se. Meu signo, eu sou virgem. Nós perguntamos quantos anos tens. Tenho 40 anos, virgem. Não é possível. Diz que, e as pessoas deste signo, é virgem, né? É de setembro. Sim. Então, pessoas deste signo normalmente são pessoas calmas, e é mentira, ele é agressivo. São pessoas que este mês vão ter muita sorte, né? E espera que vais conseguir recuperar o teu grande amor. Mas. E as pessoas acreditam nessas coisas, né? Acreditam. E há também feiticeiros que juntam toda uma salada. Você vai, apanha ele, vai te tratar de acordo com todas as religiões. Então, acontece isso. E mais coisas. Nos casamentos, idem. Você pergunta a alguém, olha, por que é que temos que apagar velas? E muitos muçulmanos gostam quando os filhos completam anos, fazem festa, depois cantam parabéns a você, não sei o quê, e bolo do aniversário também põe velas. Depois chega ali e escolhe, fecha os olhos, imagina um desejo e depois apaga as velas. Quer dizer, isto é um paradoxo. Nós estamos a adorar Allah exatamente para fugir do fogo. E vamos fazer um bolo, vamos colocar também lá fogo para o nosso filho. Como é que a sua vida vai ser abençoada? Portanto, são tradições. E as pessoas inventam essas coisas. Nos casamentos, quando a noiva não tem buquê, não há casamento. E ninguém se dá amassada de ir vasculhar as origens do buquê. O buquê, estimados irmãos, nos tempos passados, nos gregos, por aí em diante, a mulher, quando fosse casar, juntavam algumas ervas. Algumas ervas, incluindo também cebola, alho, era este tipo de plantas. Mas na ótica deles, isto era para afugentar os espíritos maus, para não comprometerem o casamento. Com o andar do tempo, muda-se destas ervas para flores. E as flores chegaram até nós. E nós não paramos por aí. A noiva depois, o que é que faz com o buquê? Depois de tanto dinheiro que se gasta para fazer o buquê. Então chega, todas as solteiras levantam e vão para trás. Depois ela começa, um, dois, três, depois ela lança. Então significa que aquela que em suas mãos caiu o buquê é a próxima noiva. E acredita nessa história. Mas como estas coisas são feitas pelas classes, quer dizer, a alta classe, a socialite, as pessoas aceitam isso tudo e as nossas irmãs correm. O vestido de casamento, estimados irmãos, quanto custa um vestido de casamento? Quer dizer, gasta-se rios de dinheiro para um vestido que ela vai usar algumas horas só. Dali não volta a usar mais. E não podemos dizer que isto é problema dos ricos, até os pobres, aqueles ricos e pobres, todos querem ter o mesmo nível de casamento. Já viram, estimados irmãos? Então, estas tradições todas, o que é que o Islã diz sobre isto? Aconteceu nos árabes, nos moldes em que vimos agora, mas nós também temos. Portanto, o versículo também pode se aplicar às nossas tradições. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz,
Mas Allah não designou estes tipos de animais, bahira, wala saiba, wasila ou ham. Não existe. Allah não designou nada disso. Walakin alladhina kafaru, mas os incrédulos, yaftaruna ala Allah al-kadhib, eles forjam mentiras contra Allah, wa aktharuhum la ya'qilun, e a sua maioria é insensata. Não pensa. Assim como a nossa gente também não pensa. Como as nossas famílias também não raciocinam. Experimenta só dizer lá em casa, não, a partir deste ano não há mais festa de aniversário. Essas coisas são haram. Ele é capaz de pedir talak por causa disso. Porque não pensa. E o Corão é que está a dizer. Sua maioria é insensata. Agora, o que é que eu vou dizer às minhas amigas? Quer dizer, a filha da minha amiga, deram-lhe festa. E a minha filha brinca com ela, amanhã vão rir-se da minha filha. Então, é isso que está a acontecer. Portanto, o Islã diz que, olha, nós não podemos fazer esse tipo de coisas. Porque são coisas que revelam falta de consciência, falta de sensatez. Então, eles normalmente, quando fazem essas coisas, não têm nenhuma prova, não se baseiam em prova alguma, senão numa única só. Dizem que, bom, o que é que nós vamos fazer? Nós encontramos os nossos antepassados também faziam estas coisas. É tradição da família. Como é que hoje vou mudar uma tradição de família? É a nossa cultura. Você explica certas coisas, olha, não vá ao curandeiro, não vá ao adivinho. E as pessoas respondem assim, olha, Sheikh, nós também cremos em Allah, mas não te esqueças, nós somos africanos. Quer dizer, o fato de ser africano, então tem que necessariamente fazer essas coisas, porque é africano. E é essa a resposta que vamos dar a Allah. E Allah, eu fui aqui no curandeiro porque eu era africano. E Allah, tu sabes. Então, as pessoas respondem dessa maneira. Então, é por esta razão que o Qur'an diz, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, e quando são ditos, تَعَالَوْ, vinde, ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul, para aquilo que Allah revelou e é o mensageiro. Venham para Allah e é o seu mensageiro. Qalu, eles respondem, hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana, basta-nos aquilo que encontramos nossos pais a fazer. É tradição. Aquilo que encontramos os nossos ancestrais a fazer é isso que nós vamos seguir e isso basta-nos. Você com a sua religião fica de lado. Então Allah subhanahu wa ta'ala pergunta, أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Duas qualidades negativas. Quer dizer, mesmo que seus pais não conhecessem nada e não fossem guiados, continuariam a segui-los? Quer dizer, você está a seguir, você não está proibido de seguir o seu pai, mas tens que seguir o seu pai na verdade, não na falsidade. Então, se constatares que este seu pai não sabe também por que faz aquilo, você também vai seguir? Se ele não está bem guiado e você tem a orientação de Allah, vais continuar a seguir? Naturalmente, um sensato não pode pensar dessa maneira. Ele não pode raciocinar dessa maneira. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Ya ayyuha alladhina aman. E Allah revela este versículo 105, porque sabia que no meio destas coisas, às vezes torna-se difícil você sozinho seguir um caminho diferente. Então aí a família, a comunidade, a vizinhança, os amigos, todos vêm por cima de ti. Quer dizer, o Shaitan trabalha de tal maneira que até o mais sensato pode duvidar. Mas será que eu estou certo e esta toda a gente está errada? Será que não tem alguma razão? Escolha, filho, não faça isso. Nós sempre vínhamos fazendo. Agora, hoje, você está a se desviar. O que é que as pessoas vão pensar? Quer dizer, a família faz pressão. A comunidade faz pressão. Os amigos fazem pressão. A sociedade toda faz pressão. Quer dizer, dizem assim. Quer dizer, no meio de toda esta gente da tua família, só você que está certo. Quer dizer, eu que sou seu pai, já tenho esta idade, nunca me aconteceu nada de mal disso que estás a dizer. É uma forma de brincar, vamos lá também. Dini também permite brincar, não é isso? Então,
Que mal há em fazer uma festa de aniversário, fazer um bolo para a criança? Agora, as famílias muçulmanas, como já não têm provas, então inventaram outra maneira. Não dizem que vão fazer festa de aniversário. Dizem que, olha, amanhã só vamos cortar o bolo da criança. Não dizem que vão festejar. Não. Não vamos nem fazer festa de aniversário. Não, nós também não fazemos essas coisas. Mas como é o dia que a nossa filha nasceu, vamos estar juntos ali a conversar, brincar um pouco com a criança. Por que é que exatamente naquele dia que vão brincar com a criança? É porque é esse dia que querem festejar. Festa pode não ser só com bolo. Mesmo que vocês sentem e olhem para a criança assim, só saiam. Já festejaram? Porque alguma, quer dizer, especificaram aquele dia que hoje tem que acontecer alguma coisa fora da rotina. Então, você quer fazer bolo e não é para aniversário, espera passar aquele dia e depois faça o bolo. Mas aquele dia vai passar em branco. Você queria que passasse em azul? Naturalmente que não. Então, estimados irmãos, nós, quer dizer, o Shaitan sempre vai nos cutucando. De alguma forma, se não consegue desta forma, ele salta para outra forma. Mas tem que acontecer alguma coisa. Assim como acontece nos ziyarats. Antigamente as pessoas cozinhavam arroz, depois liam aquele Coran todo dividido em 30 juzos, tudo. Então, quando viram que aquilo era haram, disseram, tá bom, nós vamos deixar isto, não vamos fazer. Mas, naquele mesmo dia que completa 40 dias, vamos chamar um ano para vir nos dar hadith. É ziyarat. Mudou a forma, mas o princípio está lá. Então, estimados irmãos, aqui Allah diz, é por esta razão que no meio destas coisas todas, o crente tem que ter firmeza. E Allah diz, Ya ayyuhalladhina amanu, ó fiéis, alaykum anfusakum. Resguardai as vossas almas, vocês mesmos. Procurem se apegar ao vínculo de Allah. Procurem cumprir com as orientações de Allah. Se vocês se mantiverem firmes e cumprirem, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Aqueles que se desviaram não vos prejudicarão. É preciso suportar esses embates. Vão te chamar de atrasado, vão te chamar de nomes, vão te chamar de fanático. Tenta suportar um pouco. É só um tempinho só que estás aqui no dunia. Depois sais para o Akhira. Tenta só aguentar um pouco. Porque aqueles que se desviam, o desvio deles não vai te prejudicar se você se mantiver firme. Ila Allahi marji'ukum jami'an. A Allah, ou para Allah, será o vosso retorno todos, tanto os bem encaminhados como os desviados. Então, lá, quando nos encontrarmos perante Allah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'amalun, Ele nos inteirará de tudo quanto nós praticamos. Aí cada um vai saber quem tinha razão, quem não tinha razão. Só que será tarde para recuar, para voltar e ratificar. Será tarde. Então, o que é melhor? Ter sobre aqui no dunia, por causa dos gozos das pessoas, e amanhã sentir-se satisfeito, ou seguir as pessoas aqui e depois amanhã desejar regressar para ratificar e não puder ter essa chance. Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui e dizer que este dini não é fácil, precisa de firmeza. Mas nós vamos continuar, insha'Allah ta'ala, na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته